somos maravilhosas. Mulheres lindas e confiantes, mostrando pro mundo que somos poderosas. Hoje em dia se fala muito em empoderamento feminino e eu acho que beleza é um forte aliado pra gente conquistar cada vez mais nosso espaço na sociedade. Eu sei que acreditar mais em si mesma e deixar nossa marca com atitude é um grande desafio. Por isso, resolvi criar esse canal para mostrar que qualquer mulher pode se sentir bonita. Que com dicas simples, a gente consegue cuidar das unhas, do cabelo, da maquiagem, dos looks, para sair por aí arrasando. Safira Amaral e juntas vamos melhorar nossa autoestima com vídeos novos toda semana. Tá pronta para conhecer o seu poder? Junte-se ao nosso time e seja o que quiser ser.